jubilão com vocês. Peguei uma carona. Peguei uma carona hoje, eu estou de carona, estou indo para Taubaté. E vocês estão convidados a vir comigo. Posto de gasolina. E... loucura, loucura, loucura! Estamos aqui seguindo nesse vídeo que foi feito com carinho e amor para vocês, meus inscritos do YouTube e os não inscritos também. Mas aqui é o seguinte, eu quero agradecer aqui os coadjuvantes, os atores desse vídeo, que é o senhor Rodrigo Nascimento e a dona Sandra, o qual eu consegui essa carona até Taubaté. Então, sigam aí para ver o vídeo. Mas também tem um detalhe, eu gostaria de mandar um salve, né, para essa linda família, família Nascimento. Um salve também para o meu amigo inspirador Steve Wonde, lá do Litoral Norte. Salve para todos vocês também, meus inscritos. E veja o vídeo a seguir, que é pura diversão. Acredite vocês, nesse vídeo, só caminhando aí nesta praça, nessa cidade de Taubaté, fizemos a incrível quilometragem, os KMs foi 350 quilômetros, se eu não me falha a memória, se eu não estou aumentando, mas não estou aumentando não, foi isso mesmo, porque nós ficamos a manhã toda andando nessa cidade aí e uma boa parte da tarde, conseguimos voltar só à tarde e demos uma paradinha só para almoçar. Veja o vídeo a seguir, um abraço a todos, é o Márcio Jubilão. Abraço. E você tá vendo aqui, meu, você não sai do lugar quando você já passou mais de uma vez na mesma rua. Mas aqui você não tá repetindo não, Diego. O quê? Você não tá repetindo não, não isso aí que você falou aí. Não tá não. Não, aqui a gente já passou. Não, aqui não. Não, Diego. Lá, a gente já foi por lá e tal. Já é a segunda vez que a gente passou. As aulas de moto secreta. Vou fazer aula. Diga que sabe fazer esses negócios mesmo. Sabesp. A Sabesp, hein? De Taubaté. Sabesp de Taubaté. Polícia Federal. Receita Federal. Passamos por um monte de lugar. E agora eu registrei só a Sabesp. Taubaté. Viu alguma coisa interessante aqui? Cidade de Taubaté. Olha como é bonita. É a cidade de Taubaté. Estou na Rua Canadá. Para quem não conhece esse lugar aqui, a Rua Canadá. Rua Polônia. CEP 12030-206. Vou entrar na...
Mas você não tem muito juízo, exato, né? Então, chamou esse grande senhor, a puta que pariu. Essa foi engraçada, né? Pra casa? Agora é rumo SP. Pensa numa topeira, ó. Isso aí é uma verdadeira topeira. Não, em vez de afastar, ele tá conversando, que, hein? Tem gente que faz de propósito. Olha lá, o cara não sai, cara. Ele acha que. Faz que nem aquela mulher, então, de que se você quer passar, vai ali, vai na direita mesmo. Ele não vai sair, não, velho. Deixa eu passar pra vocês esses caminhão. Aí você passa. E ele tá com 80. Ele tá conversando. Ele tá distraído. É, ele não tá nem aí, viu, Diego? É. Esse pessoal é bem perigoso, porque qualquer manobra que der aí, é problema. Topei. Então, recapitulando, meu retorno aqui de Taubaté. Tô aqui já, tem 2 horas. 2 horas aqui, ó, sofrendo. Sofrência, tô parecendo sertanejo, é um monte. Ah. Ah, que loucura, hein? Loucura, loucura, loucura. Não, não. Você tá atrás? Certeza. Ai, gente, o pai agora vai voltar. Aí, ó, esse retardado. Agora vai voltar tudo bichado. Aí, ó, ó, o trouxa. Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo a porra do acidente ali? Mas ele vai esperar todos eles passar para depois subir? É, eu também não entendi. Esse cara aqui também, ele puxou o freio de mão, cara. Ligou? Por que ele vai subir também? É mulher, né? Vai dar um sinal de farol. Agora ele vai, agora ele vai. Vai, vai, agora vai. Tá esperando, tá esperando. Educação, né, senhora? Não aconteceu nada com esse cara, né? Educação de um monte de lugar. Ah, de frente com esse cara, né?